Então, qual o seu grau de envolvimento com Donatella Fontini? Eu era amiga dela. Delegada já disse. Eu estava seguindo o Dr. Salvatore, como jornalista. Acho que a senhora esquece que eu sou jornalista. Então, você estava seguindo o Dr. Salvatore como jornalista? E. E vi quando ele entrou no galpão. Fui atrás. E a Donatella estava lá dentro. E você viu quando ela efetuou o disparo? Não. Eu já disse que não. Ela estava com a arma na mão, mas quem disparou foi outra pessoa. E essa outra pessoa, por acaso, ela tem nome? Sim. Flora. Foi o que ela disse. Flora Pereira da Silva. Então, Donatella acusa Flora Pereira da Silva. É. Mas as impressões digitais que tinham na arma eram apenas de Donatella Fontini. Aí eu não sei. O que eu sei é o que eu estou dizendo para a senhora. É o que eu vi e o que ela me disse.